Olha quem tá aqui. Ai. There must be more to life than this. Reaching for... Bom dia, pessoal! Você daí e eu daqui, tudo bem com vocês? Hoje é segunda-feira, são 11 da manhã. Eu tô indo agora pro Pilates, modo experimental de Pilates com a Dila. E eu vou mostrar pra vocês o meu dia, um dia na minha vida, como é que é essa minha segunda-feira. Segunda-feira pra mim é um dia muito especial, porque é quando tudo começa, sabe? Eu sinto aquele recomeço, aquela esperança de tudo tá começando de novo. E é muito especial pra mim, então eu tenho certos rituais que eu faço na segunda-feira. Então, eu já fiz, no caso, que eu já tô pronta. Quando eu acordo, eu coloco logo uma meditação. Não pego no celular, eu coloco logo uma meditação de, tipo, bom dia, acordar bem. Eu uso o aplicativo Zen da Jugois, já falei pra vocês, pra meditação. Faço minha rotina, faço... Se vocês quiserem, eu posso gravar minha rotina da manhã pra vocês. Só dizer que querem que eu gravo. Vou passear a Sofia, enfim, me arrumo, arrumo minha cama. Começo o dia com muita positividade. E vou agora comer meu café da manhã. E vocês já vêm comigo, tá bom? Ah, não esqueçam de já começar dando like no vídeo. É muito importante mesmo. Eu fico muito grata quando vocês dão like, de verdade. Eu não sei o que é que eu vou comer, eu tô meio atrasada. Tem nada. Vocês já comeram isso? Isso é típico de Portugal. Não queria dar muito spoiler do vídeo da rotina da manhã, mas uma coisa que eu faço, tô assistindo agora um vídeo e todas as músicas que eu escuto de manhã, os vídeos que eu vejo, são todos sobre crescimento pessoal. Eu não vejo nada destrutivo, digamos assim, fofoca, coisa assim. O que eu vejo são coisas de autoajuda ou músicas muito positivas, meditações, mantras. Acho que é pra começar amanhã com o pé direito, tenho que tomar essa água. Não gosto de tomar água depois que eu como. O Hugo já chegou pra me buscar. Tenho que descer. Eu nem consegui fazer maquiagem nem nada. Deu tempo. É sempre assim, gente, que eu saio de casa. É uma bolsa aqui e outra bolsa no outro braço. Aí eu fico assim. Vamos lá buscar a Dila e ir pro Pilar. Meu Uber chegou. Oi, Uber. Boa tarde. Bom dia. Eu sou Larissa. Prazer, Uber. Tudo bem? Coisa linda, meu Deus. Esse Uber. Menino, como é que eu posso uma coisa assim tão linda? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Olha quem tá aqui. Oi. Olá. A gente vai fazer pilates, eu tô me sentindo muito chique, por quê? Porque eu fazia pilates quando eu era mais nova e o pessoal ia sempre com alguém e eu ia sempre sozinha, a primeira vez que eu vou com alguém pro pilates. Ah, eu também, sentindo... tipo, eu nunca fui com ninguém, então acho que é uma massa fazer esse programinha a gente de amiga, assim, de pilates. Tipo, muito fit também. A gente já não se via há um tempão, ela quase que me dá porrada quando entra no carro. Tipo... É, achei... verdade, tipo, se controle a desistir. Vamos lá pra relaxar a nossa mente. Acabou o Pilates, a gente tem chá. Chá mega natural. Chá natural. Olha! Olha só, hein! Gente! Eu fui agora pra uma aula experimental de Pilates aqui em Braga. Eu vou deixar o contato aqui embaixo, caso você tenha interesse. E foi muito bom, gente. Tô me sentindo tão tranquila. Tô pensando em ficar lá. Em fazer uma vez por semana. Porque eu tenho problema de escoliose. Muito sério, desde criança. Eu fiz Pilates por muitos anos, mas parei. Parei por vários motivos. E eu sinto que nos últimos tempos eu tenho estado muito focando no meu futuro, esquecendo um pouco do meu presente, de ser o mais produtivo possível, de ter o máximo de bem-estar que eu posso, de cuidar de mim ao máximo. E isso é muito importante, sabe? E ter também um momento pra ficar com a Dila, que é uma das poucas amigas que eu tenho, né?
Isso é fantástico, ela é maravilhosa, ela me inspira demais. E é muito bom estar com ela. Ai, foi muito bom, gente. Tô pensando mesmo em ficar lá uma vez por semana. E eu acho que vai me fazer bem, sabe? Porque o CrossFit me faz bem pro meu metabolismo, faz bem pro meu corpo, pra ter aquele check de obrigação cumprida de esporte. Mas não é uma coisa que eu ame, né? Eu não amo CrossFit. Eu faço porque eu quero ter um corpo legal e eu sei que ele é o que me dá melhores resultados. Mas o Pilates, yoga, Pilates, eu amo mesmo. Tipo, dança, são coisas que me dão prazer. E se não for o Pilates, vai ser outra coisa que eu vou procurar. Porque, ainda mais, parece que quando a gente fala, a gente interioriza mais as coisas, sabe? Da importância que é termos o nosso momento. E é isso, eu vou tomar agora a minha proteína. É bom. E eu vim pro Hugo pra gente almoçar aqui. Ele tá fazendo lá a agenda dele. E a gente vai almoçar, se arrumar pra viver o nosso incrível dia. Eu acho que hoje eu vou ligar pra Universidade do Minho, que tem um vídeo que eu quero gravar e eu quero perguntar as coisas que eu tenho dúvida pra gravar pra vocês, que é sobre faculdade em Portugal. E vocês estão me pedindo há um tempo. Eu não vou dar spoiler do que é, mas eu vou ver se eu consigo gravar esse vídeo hoje, que seria muito legal. Um beijo pra vocês e já nos vemos. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you want to travel, then go alone. Eu liguei para a universidade agora e é muito engraçado, gente, que toda vez que eu ligo eu finge que eu sou outra pessoa. Porque eu não vou estar ligando dizendo, então, tô gravando vídeo no YouTube, por favor, me ajude. Eu acho que seria estranho. Então eu ligo dizendo que eu, tipo, quero me candidatar para a universidade, só que eu começo a fazer um monte de perguntas no telefone para saber detalhe por detalhe para falar para vocês. E assim, é aquela coisa, eu nunca consigo dar para vocês a informação concreta de todas as universidades. Eu me baseio muito na Universidade do Minho pra dar as informações pra vocês. Porque eu não tenho como ligar a universidade por universidade em Portugal todo. E aí, baseado nas informações que eu dou pra vocês, vocês têm que entrar em contato com a universidade que vocês querem e perguntar se o processo é parecido ou não. Porque pode variar. Me arrumei. Coloquei aqui uma roupa pra ir pra fazer prova. Eu tenho prova hoje. E eu estive até agora revisando pra prova. E eu tô me sentindo uma merda sem maquiagem, mas tudo bem. Eu vou assim mesmo, não vou colocar maquiagem, porque eu tô com pouco tempo. Então não vale a pena. E também é só uma prova, por isso. Tô indo lá e já falo com você. What's the point in us if I never know? If you're gonna leave, I'ma let you go. O que é que tu tá fazendo? Ou tá estudando agora? Aquele resuminho básico antes da prova. Esse resumo lindo, obviamente, fui eu que fiz. Obviamente. Eu odeio fazer isso antes da prova porque eu fico nervosa. Fico, tipo, passando tudo que estudei, sabe? E começo a ficar nervosa. Então eu tenho que esquecer que eu tenho prova até eu chegar lá e ter que realmente escrever na prova. E vocês, como é que vocês costumam fazer? Eu cheguei da faculdade, vocês não têm noção, né? Tudo que aconteceu depois daquela última vez que eu gravei. Fui fazer a prova, correu super bem. Tipo, eu escrevi 6 páginas. Aquelas, né? Sintetiza, Larissa. Depois a gente teve reunião do grupo, do trabalho de grupo, do projeto final de marketing. E amanhã eu vou acordar cedo por causa que eu quero doar sangue. Eu não sei se vai dar certo, mas eu quero tentar. Porque vai ter lá uma coisa de doação na universidade, aí eu queria ir lá ver. E depois tenho aula às 11 da manhã, então é vida de universitária. Passei a noite toda na faculdade, são 11 da noite, cheguei em casa 10h30, jantei. Nem mostrei pra vocês tanta fome que eu tava sentindo. E tô indo agora tomar meu banho e relaxar. Gente, tá muito quente em Portugal, juro, não sei o que é que tá acontecendo. Tá tipo março, já tá... Eu passei o dia todo sem manga, tipo, oi? Como assim? Então... É muito quente aqui. É muito quente aqui quando tá quente, porque no inverno não é quente, tá? Só pra deixar claro pra quem não tá entendendo o contexto. E eu vou tentar despachar. Já falo com vocês.